Piazada, fala comigo, vocês estão bom? Firme na areia? E tô aqui no Sergipão, mais contente do que nunca, porque olha quem que tá aqui comigo. E aí, rapaziada? Meu irmão Juninho Balmati, meu pai amado. Olha, Balmati, olha a alegria, olha a alegria. Olha a alegria ver meu irmão Balmati aqui. Somos do mesmo grupão e somos amigos. Isso que é o mais importante, né, Balmati? Há muitos anos. É. Tem dia que tá no grupo e não ser parceiro, né? É, ué. Exatamente. E, pesado, quero mostrar pra vocês a carretinha aqui do Balmati, o parceiro dele, estão trabalhando. Outro nível, viu? Outro nível. Mas cada um tá numa. Vou mostrar pra vocês rapidinho, ver o que vocês acham, depois vocês me falam. Balmati, tava tomando um cafezinho da manhã ali. O que você comeu, Balmati? Comi umas bananas, uns cuscuz, umas carnes guisadas. Tá bom pra você? Tá bom. Tá bom pra você? Tá bom, né? Tá alimentado? Hoje tá bom, né? E iogurte. Nossa, sem contar a pizza que nós comemos ontem. Nossa, mostrar pra vocês, pesado. É top demais. Depois vocês falam pra mim o que vocês acham desse caminhão. Chique! Tamo junto. É, pesado, e aqui tá. Misericórdia. Que lindo, cara! A carroça tá ali, ó, quietinha. Vamos carregar a banana amanhã. Mesmo esqueminha de sempre. Olha essa Scania. Piazada, edição 65 anos Brasil. Olha a cor desse caminhão. Gente, eu tô apaixonado. Apaixonado. Ela vem original de fábrica com as rodas pretas. Meu Deus do céu. Essas carenagens, piazada, é bonito demais da conta, né? Esconde o tanque, mas é além de bonito, é pra média, nossa vida. Tudo que você colocar de carenagem ajuda na média do caminhão. Olha o defletor. Muita gente, né, acha que é só estética, mas não é, piazada. Isso aqui faz aumentar demais a conta média do caminhão. Aqui, ó, dá pra vocês verem. O ar vem, já passa pelo defletor, ó, não pega no baú, né? Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Agora todas as peças se encaixaram! Top, mas top mesmo! Olha essa frente, cara! Não, esse caminhão, a Scania acertou a mão mesmo, né? Bateu uma salva de palma aqui pro profissional. 65 anos. R450. Olha, pesado. Ai, meu Deus do céu. Vai dar um treco em mim. Ai, que lindo! Olha, eles trabalham na empresa Tora. É, na verdade, é Tora Nova Minas, que chama. Estão trabalhando com a geladeira deitada. Eles estão vindo ali do Maceió. Nossa vida, que coisa mais linda, pesado. Olha isso aqui. Ai, cuidado com a porta. Ai. Olha, pesado. Olha se não é um luxo isso aqui. Olha o banco. Lembrando que é a cabine R. E essa é R teto alto. Porque tá a R, o teto baixo, né? E a R teto alto. Olha o espaço dentro desse caminhão. Olha aqui que capricho, cara. Meu Deus do céu. Essa aqui no caso veio com um pacote igual do nosso caminhão. Não veio a multimídia, né? Veio o rádio normal, o ar-condicionado também normal. No caso aqui não é o digital. Deixa eu apertar aqui baixo o volante. É aí, ó. Que top, né? Aí o painel dela também é igual ao meu, o mais simples. Mas fala a verdade, pesada, que caminhão, né? Olha o tamanho desse maleiro aqui. Olha. Que espaço, né? Não, cabe o impec dentro e sobra. Quer ver? Olha o espaço. Tô de pé aqui dentro, caminhão. Aí no caso, pesada, tá picotando o vídeo aqui que a memória do celular tá meio cheio, né? Mas olha aqui, ó. Olha o console aqui do caminhão, se... Nossa, mas é bonito demais da conta mesmo, né? E lembrando, tem a geladeira também, veio de fábrica. Ah, pesado, não vou abrir porque eu acho que fica meio esquisito, sabe? É mesmo, é? Será que vai ficar brabo se abrir? Aqui, ó. Olha o jeito que é a geladeirinha. Ó, geladeirinha. Aí, ó, tem umas coisas iradinhas ali, ó.
Ai, vai ficar bravo comigo, né? Top, né? Ai, que Deus abençoe. Meu Deus do céu. Olha lá, no caso o interclima, ou vem com teto solar, né? De fábrica ou com interclima. O dele já é o tacógrafo digital. Ah, é top, viu? Nossa, a Scania, pra variar, a Scania acertou a mão, viu? Acertou a mão no caminhão. Aí no caso o caminhão todo vacinadinho, a vacina que a gente fala é essas marcações em todas as peças do caminhão. Tancão, é, essa roda preta é um charme, né, pesado, de fábrica. Resumindo, ah, comprou lá na Itaipu, acho que fica em Contagem, né? É lá, Contagem, eu já fui lá. Lá que o Emerson trabalha, Emerson Fonseca. Pensa num cara que tem um canal top no YouTube e ele explica tudinho de Scania. Aquele cara tem a senha, hein? Emerson Fonseca no YouTube. E tá aí, piazada. Empresa Tora Nova Minas. Piazada, o vidinho é curtinho. É mais pra mostrar. Olha, ó. Só na geladeira deitada. Vamos que vamos. Aí no caso, piazada, vidinho, que eu falei curtinho, foi só pra mostrar esse caminhão, que é a coisa mais linda do mundo. E vamos acelerar, piazada, vamos acelerar o carrão, olha isso aí. Vamos acelerar o carrão, o caminhão que tá tendo, amanhã vamos encher o caixote, vitamina macaco de novo. E começando o ano a todo vapor, graças a Deus, né, não paramos. E, mas Deus sabe de tudo, né, vamos correr atrás das coisas aí, que só acontece, piazada, se correr atrás. Correr atrás, grudar firme. As coisas vão acontecendo devagarzinho na vida da gente. E vamos continuar remando. Tem um ano inteiro de possibilidades na frente. Na frente minha, na frente sua. É só mirar, fé em Deus, que tudo vai acontecer. Tá bom? Escreve, piazada. Escreve num papel suas metas, as suas vontades, tudo que você planeja. Escreve num papel e conforme você for realizando, você vai fazendo um xizinho lá. Com certeza vai se realizar tudo. Aí no caos, piazada, eu não posso deixar de falar pra vocês. Bati a frente do caminhão aqui. Vou mostrar pra vocês. E, nossa, piazada, dá um desânimo, hein? Meu Deus do céu. Eu fico desanimado porque é uns erros. Uns erros que não pode acontecer. É muita falta de atenção, sabe? E ultimamente eu tenho andado meio falta de atenção, cabeça meio voada. Mas, bom, vou mostrar pra vocês. E. Tamanho da cagada, não foi cagadona, né, mas não podia ter acontecido, mas aconteceu. Ó, pra vocês verem, piazada, aqui a gente sempre fica embaixo dessa árvore aqui, e o ruim daqui dessa árvore, o ruim que dá os passarinhos, caga tudo aqui, ó, mas depois nós vamos dar uma lavada na carroça. Olha aqui, piazada, que eu fiz. Vocês lembram que no vídeo passado nós fomos descarregar em Garanhuns, aí eu fui na fazenda lá, deu os riscadinhos, beleza, eu já tava chateadão. Aí, essa última viagem nós tava saindo de Brasília, não sei se vocês sabem, Azar, deixa eu virar aqui, não sei se vocês sabem, nossa, cor do boné meu, tem mania de ficar ajeitando assim, fica puxando o caminhão, vai encardindo tudo essa parte branca aqui, nossa, relaxa. Aí não sei se vocês sabem, Azar, na parte da manhã ali, Brasília, você passa ao viaduto do Ayrton Senna, sentido a cidade do automóvel ali, o trânsito ele só vem, e de tarde o trânsito só vai. Aí eu saí da cidade do automóvel, aí eu fui passar ali para sair atrás do Ceasa, passa em frente da Anvisa ali, e daí que aconteceu? Tem a linha do trem para passar. Se eu tivesse baixado um pouquinho a traseira do caminhão, um golinho assim, ó, já não tinha pego aqui, ó. Mas eu, burrão, cheguei bem devagarzinho, passei e pegou. Nossa, que judiação. Ai, que burro, dá zero pra ele. E olha pra vocês verem, pesado. O pior, olha lá, quebrou aqui e pegou embaixo ali, olha lá. Quebrou, ó. Olha lá, tá vendo ali, ó? Que é a peça inteira. Oh, meu Deus do céu. Mas já estamos com... Nossa. Meu pai misericordioso. É aqui na vaiada, hein? Na vaiada das grandes mesmo. Ah, não dou conta.
mas vai parte. Aí estamos pensando em fazer o quê? Inclusive nós já estamos fazendo a cotação ali do para-choque. O nosso é o menor que tem, né? Vamos fazer, ver se nós compra aquele que é mais baixo, assim, ó. Igual do nosso amigo arranha-céu, mais ou menos aquela pegada. E vamos ver se a gente pinta o retrovisor do caminhão, da cor do caminhão. Pinta aquela partinha ali também, ó. Aquele outro retrovisorzinho ali. E esse outro retrovisor aqui, ó. Vamos ver se nós pinta tudo a cor do caminhão. Esse é o plano, sabe? E na verdade não tava no plano. O que tava no plano era comprar um par de pneu para pôr no bitruque. Mas vamos ver o que, que nós vamos fazer. Deixar assim não pode, né? Essa crina minha aqui, eu preciso cortar a crina. Mas vai dar tudo certo, casaco. Se Deus quiser. Olha que dó. Vai dar tudo certo e prestar mais atenção, né? Prestar atenção porque foi uma coisa que podia ser evitada, sabe? Quando não dá pra evitar, não dá, né? Mas coisa que dá pra evitar, se eu tivesse parado 10 segundos pensado, eu tinha baixado o traseiro do caminhão e tinha passado. Mas vamos continuar criando. Chico Pesado, eu esqueci de falar, essa viagem aí, nós nem gravamos subindo, mas nós carregamos aqui em Arapiraca. Positivo? Agora sim, agora nós vamos encerrar o vídeo e desejar que esse ano aí que já começou, né, seja repleto de alegrias para todo mundo e realizações. Tá bom, piazada? Paz. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Taking on water, yeah, we're singing.